Superior Tribunal de Justiça autorizou a mudança de nome civil de uma mulher que não tinha o sobrenome materno. Para os ministros, a situação foi excepcional. A decisão foi da quarta turma. A mulher de Minas Gerais não tinha no registro de nascimento o nome da mãe, que incorporou depois do casamento, junto com o sobrenome do marido. Depois de 23 anos de matrimônio, a mulher se divorciou e teve o nome de solteira restituído. Então, ela ajuizou uma ação pedindo a mudança no registro de nascimento para que pudesse continuar utilizando o sobrenome da mãe. Mas o Tribunal de Justiça de Minas Gerais negou o pedido. Por isso, ela recorreu ao STJ. O relator do caso, o ministro Marco Buzzi, reformou a decisão da Justiça Mineira. Ele entendeu que aceitar esse pedido atende ao princípio fundamental da dignidade humana. O ministro destacou que permitir a mudança vai adequar o registro público à identidade familiar da mulher.